não é que a carroça desembestada freou o bonde do Flamengo? Confira isso e muito mais agora no Alô Esporte. Começando pela Copa do Brasil. E o Palmeiras, hein? Desencantou. Ganhou do Curitiba de 2-0, de quebra, acabou com a invencibilidade e o recorde do Coxa de 24 vitórias consecutivas. Festa no Palestra Itália? Nem pensar. Apesar da vitória em cima de um dos times mais embalados dos últimos tempos, o Verdão ficou longe da classificação, pois como perdeu de 6-0 para o time paranaense na semana passada, precisava de pelo menos 7 gols de diferença para passar para a próxima fase. Pelo menos foi eliminado com honra. Vamos acompanhar os dois gols de honra do Porco. O primeiro gol de honra, na verdade, não foi tão honroso assim, porque foi um gol contra. Aos 30 segundinhos do segundo tempo, o zagueiro Emerson se embolou todo com a bola e colocou a redonda para dentro da própria rede depois do cruzamento. Não era para esse lado não, Emerson. Depois disso, sim, o goleiro Marcos ajudou a recuperar a honra do Palmeiras. Ele deu até chapéu no atacante do Coxa, para delírio dos torcedores. Com a cabeça levantada, o segundo gol foi sair só aos 19 minutos do segundo tempo, quando o Marcos Assunção fez jus à fama e, após cobrança de falta, colocou a bola lá onde a coruja cochila de vez em quando. Golaço! A partir daí, o Palmeiras só precisava de mais 5 gols para se classificar, o que, é claro, não aconteceu. E agora o time sensação do momento vai pegar outra pedreira que está em ascensão, o Ceará. Ele eliminou o Flamengo de Ronaldinho, Thiago Neves e companhia, apresentando um bom futebol. Definitivamente, a carroça desembestada perdeu o freio, acelerou mais que o bonde e estacionou na vaga para a semifinal. É isso mesmo, quer ver? Vamos aos lances. O primeiro tempo foi na velocidade de um bonde mesmo. Aos 19 minutos, Diego Macedo saiu jogando errado e a bola sobrou para Ronaldinho Gaúcho, que deu belo toque de cobertura para Thiago Neves dentro da área. O meia matou no peito e tocou na categoria para fazer 1-0 para o Mengão. O Flamengo seguiu em ritmo acelerado. Aos 28 minutos, Thiago Neves, de novo ele, recebeu na entrada da área, cortou um adversário e bateu no canto direito de Fernando Henrique. Gol no talento individual, 2-0. Aos 35, os cearenses, depois de cobrança de falta, empataram a partida. A zaga rubro-negra vacilou, Washington subiu bem e de cabeça colocou no fundo da rede. Na sequência, em cobrança de escanteio, também bola parada, Thiago Humberto ganhou de um Williams na cabeça e a bola sobrou para Washington, de novo ele também, que mesmo pegando meio sem jeito, deixou tudo igual. 2-2. Os jogadores do Flamengo reclamaram muito com o árbitro, pedindo toque de mão do adversário, o que não aconteceu. Depois disso, foi só segurar as rédeas e comemorar. Ceará está na semifinal da Copa do Brasil. Ainda pela Copa do Brasil, hoje tem dois confrontos que decidem as demais vagas. Vasco pega o Atlético Paranaense no Rio de Janeiro e o São Paulo vai a Santa Catarina enfrentar o Avaí. Cruzando o continente, o único brasileiro sobrevivente na Libertadores conseguiu um bom resultado fora de casa contra o Once Caldas. O time paulista, liderado por Neymar, venceu por 1-0 e está mais próximo da semi da competição continental. O único gol do jogo foi esse aí, ó. Quem mandou dar espaço para o craque? Neymar mostrou categoria, conduzir a bola e dar de bandeja para Alan Patrick, que aos 42 minutos da primeira etapa, deu um leve toque de direita, tirando a bola do alcance de Martinez. 1-0 para o Peixe. Ótimo resultado parcial jogando fora de casa. Agora o Santos volta ao Brasil para fazer a final do Paulistão contra o Corinthians. No próximo final de semana também tem decisão no Campeonato Candango. E na segunda-feira vamos trazer todos os detalhes para vocês. Um abraço e até mais!